Fala aí, pessoal, beleza? Hoje eu vou ensinar como fazer uma batida de milho. Vamos pôr os ingredientes e vamos que vamos. Agora vamos provar a nossa batida de milho aqui, como ficou. Muito bom, galera, recomendo. Valeu, quem gostou do vídeo, dá um like aí, vê a receita na descrição e até mais, valeu!